Chegando. É isso aqui, cara. Isso é o Monte Roraima. Em cima dele. Estamos indo para o hotel, que é o nosso acampamento base aqui de cima. Fala, galera. Cume do Monte Roraima. Na verdade, ainda não cume, mas já fizemos a ascensão. Esse aqui é um lugar espetacular, fantástico. Aqui é o acampamento que a gente dormiu no segundo dia. Eu não consigo identificar o primeiro acampamento, provavelmente por aqui. Mas é sensacional esse lugar, vale muito a pena. Dependendo da época, a expedição pode ficar um pouco cara, mas se programando com muita antecedência, você consegue fazer um preço bom por aqui. E é muito bom, muito bonito. O cume é o Maverick, que é lá. E a gente deve subir até lá amanhã, né? Hoje, se a gente subir, isso não ia adiantar nada, o tempo está muito feio. E aí nós ficamos aqui embaixo mesmo, nessa parte daqui. E é isso aí. O nosso hotel, como eles dizem, né? É uma caverna aqui, nessa pedra, né? Vou tentar dar um zoom para vocês enxergarem aqui o acampamento. Bem aqui no meio da tela. É bem esse buraco aqui. É aí que a gente tá ficando. E agora tá garoando aqui, né? Não tá chovendo, é uma garoa, que é por causa das nuvens, né? Até para ver umas faixas de céu azul aqui. Mas fica essa garoa frequente. E por isso que tudo é tão úmido aqui em cima. Mas é um lugar realmente espetacular.